Tamanho não é documento. Não mesmo. Grosso também, dos mais grossinhos, mas também se for fininha, tá de boa. É porque a gente, né, querida? Mães. É. Mas eu não tive filho normal. Mas a gente tem a dilataçãozinha natural, entendeu? Tem a dilatação natural, porque mesmo não tendo sido normal, mas o organismo fez um pomporismo. Porque... Tu faz pomporismo? Óbvio. Eu tento fazer, mas eu não consigo aqui, fazer. Aqui, ó. Eu tô fazendo. Isso na hora H diz que é muito bom. É como se você estivesse mordendo. Mordendo, é isso. É bom demais. Isso. Você faz assim, ó, depois. Ou faz agora, se quiser. Põe o dedo, seu dedo, dentro da sua vagina. E aperta, solta, aperta e solta. E você coloca uma música pra tocar e vai naquela batida. Pronto. Opa, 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 tô vendo que você tá curtindo esse vídeo, hein? Se você é novo aqui, já se inscreve no canal, ativa as notificações e clica no like. Agora, se quiser ajudar mesmo a gente, manda aquele pix, ou se não, clica no botão de valeu. E se quiser apoiar, mas não tem grana, compartilha com a galera. Agora, bora pro vídeo! Sim, bora! É, você vai ver como é gostosinho, entendeu? É. Olha, vá por mim, masturbe-se. Não. É, masturbe-se. Curta-se, é. Não é não? Bom. Aí vamos lá agora pra parte da mulher. Aí você ficou com a menina que vendia... Não, a gente não combinou de ficar. Tá, rolou. Aconteceu um clima no meio lá do negócio. Só tava tu e ela onde? No... No motel. Mas a gente foi no motel porque não dava pra ser em outro lugar. A gente, ela tinha vários... Então vamos lá. Ela queria te vender algo e aí vocês foram pro motel pra ela te vender. Na verdade, ela queria me ensinar a usar o que eu já tinha comprado. Sim. E não tinha muito maneiro. E aí, essa aula... É, foi uma aula, né? Foi no motel. De como usar. Inclusive, eu posso pegar o meu mascote? Pode, claro, fica à vontade. Esse daqui, por exemplo, ele é melhor do que muito homem. Vá, me explique. Melhor do que muitos homens. Por quê? Ele tem uma dupla função. Aqui, ele é sugador de clitóris. Certo. Vamos mostrar pra câmera aqui, ó. Aqui ele é sugador de clitóris. E aqui, como bem o formato diz, sim, penetra. Isso deve ser incrível. Incrível? Você, não, é muito mais que incrível. Isso aqui é genial. Quem inventou isso aqui? Sabe o que isso, isso pra mim soa? Quando o cara te chupa e ao mesmo tempo ele tá com o dedo lá dentro. Olha a lapa de dedo. Isso. É bem melhor do que isso. Vá por mim. Isso aqui é genial. Eu preciso comprar um desse, então. É genial. É. E isso é vibrador, liga e tal, tudo. É, ele vibra, tem 20 vibrações e o sugador tem 3 níveis de sucção. Óbvio que eu vou na terceira e mais forte. Ah, é, isso aí é bom demais. Isso carrega, amiga? Ele carrega por USB. E ele é limpinho, tá, gente? Que eu uso camisinha. É. Sempre. É, eu gosto de usar camisinha. É teu e tu camisinha. Usa com camisinha. É, eu gosto de usar camisinha até pra preservar mais o material. Já que a gente entrou nesse assunto, vamos alertar a galera de casa de prevenir, usar camisinha, usar anticoncepcional. A gente não fala nem pela gravidez, por um filho indesejado, mas a gente fala assim sobre as doenças, né, amiga? Ah, deixa eu falar uma coisa que eu tenho ouvido muito. Fale. Ah, mas eu sou limpinho. Ai, eu tenho ódio dessa história. Ah, mas eu sou limpinho. Que pede pra você, né? Fazer, porque é limpinho. Gente, isso é uma doença no sangue, o DST. É porque as pessoas associam a ferida, a bolha, mas e as pessoas outras? Associam sujeira, né? É. Que, mas não é. Corte de 2. Cortes de todos os tipos. Selecionados por duas mentes insanas. Curtam, compartilhem. Comentem e chega mais. Vai, porra.